Vou falar com essas delícias. Dá um close aqui. Bom, eu quero fazer uma pergunta muito importante. Eu acho que aqui ninguém vai conseguir me responder. Mas a pergunta é: vocês já conseguiram sair do armário? Eu nunca estive dentro do armário. Olha, falaram que ela é mãe aqui de todas, hein? Será que ela saiu ou não? Tia Pietra nunca sabe, nem sabe o que é armário. Ela tem closet. Querida, eu dei um chute na porta e saí linda. Se a lantejoula pra todo lado. É, eu acho que o armário tava esperando que eu saísse, na verdade. No meu nascimento já foi um close fora do armário, meu amor. Eu não nasci, eu fiz uma estreia. Gente, 50 anos de Stonewall, a gente sabe que teve aquela revolta toda lá, pra hoje a nova geração ter uma parada do orgulho LGBT maravilhosa. Então em 1970, dá-se lá o primeiro passo pra ter uma organização como essa, vamos dizer assim. A nova geração hoje vem com tudo, vocês vêm com tudo, makes, roupas maravilhosas. O que vocês acham disso? Eu acho que é muito importante a gente estar aqui hoje, mas sem esquecer da nossa história. Porque hoje, pra gente estar aqui hoje, muita gente lutou muito pelos nossos direitos. Sofreram, morreram, apanharam, mas a gente tá sempre resistindo. Ser gay, ser lésbica, ser trans, afinal de contas, pelo amor de Deus, a luta não para? Não, de forma nenhuma. O trabalho que a gente faz hoje em dia é muito importante, porque é basicamente trabalho que o pessoal de antigamente fez, que já gerou muita coisa pra gente. E hoje em dia a gente faz trabalho para as próximas gerações de LGBTs que vão virem também, não precisarem passar por maior parte das coisas que a gente ainda passa hoje em dia, que é a maior parte dos preconceitos que a gente tem ainda hoje em dia. Mas muita coisa já foi conquistada com a Revolta Stonewall. Bom, nem só de passivos viviam as pessoas naquela época. E eles gostavam muito de ter os pontos de encontros nos banheiros. E hoje em dia, a gente sabe que ainda existem esses pontos de encontro. Naquela época, o professor, quando ele dava um vídeo pro aluno, ele falava: olha, cuidado, tem doentes na rua. Hoje em dia, com esses pontos de encontro, os gays somos considerados doentes? Eu acho que não. Eu acho que a gente está muito consciente com essa questão de se preservar, de se proteger. E eu acho que a gente tem que continuar fazendo isso mesmo, sabe? Se protegendo, compartilhando com o outro sobre a importância do que é se cuidar, sabe? Não só por nós, mas pelo próximo também. Para finalizar, lá naquela época também foram atirados vários tijolos, tanto lá no estabelecimento como em policiais. Se eu te desse um tijolo agora, pra quem você atiraria? Aí pra quem eu atiraria? Na cara do Bolsonaro e de todos os homofóbicos do Brasil e mostrar que o close veio pra mostrar que a gente tá aqui pra mostrar. Muito bem. Vamos dar mais um giro, dar um close aqui nessas beldades. Daqui a pouco tem mais Te Rasgo de Vente na Parada do Orgulho LGBT. Tchau, tchau.